Sabe por que o, o bolsonarismo né, ataca tanto a cultura? Porque quando um, um, uma peça de teatro, quando uma apresentação é, nos diverte, nos diverte a todos. Quando algo faz rir, faz rir todo mundo. Quando uma música nos embala, Embala também todo mundo. O Beethoven falava isso, é quase uma covardia você consegue fazer com que todos sintam ali a mesma coisa e estejam juntos, né? Então, o ataque é porque eles não querem nos ver juntos. O ataque é porque eles não querem nos ver chorando juntos, sorrindo juntos, dançando juntos, porque sabem que no momento em que a gente se reúne, no momento em que a gente forma uma comunidade, comuns a uma unidade, eles não têm mais vez. Então saudemos o riso que é compartilhado por todos, a música que embala a todos e hoje o choro que comove a todos, porque isso resgata o nosso senso de sociedade, o nosso senso de comunidade. E com esse senso resgatado, o bolsonarismo não tem vez.